Presidente Coronel Crisóstomo, satisfação. Colocar aqui um fato que aconteceu semana passada em São Paulo, na escola Avenues, que é das mais caras do Brasil, cerca de R$14 mil a mensalidade. Até aí, problema nenhum. Todos nós queremos o melhor para os nossos filhos e certamente um pai que tem condição de pagar R$14 mil numa mensalidade acredita que o seu filho está tendo uma boa educação. Mas não foi o que se demonstraram áudios após uma palestra, adivinha de quem? De Sônia Guajajara, uma pessoa que se diz índia e foi vice-candidata na chapa presidencial, Otone de Paula, de ninguém menos que Guilherme Boulos, uma pessoa que tem carreira em invasão de propriedade privada. E o aluno apenas disse para ela, olha, tomar a propriedade dos outros, tecnicamente é roubo. E além disso, os fazendeiros só não usam defensivos agrícolas de melhor qualidade, que tenham menos impacto no meio ambiente, porque pessoas como ela, do PSOL, impedem a chegada desses produtos aqui, forçando os fazendeiros a utilizar defensivos agrícolas que são mais nocivos ao meio ambiente. O professor, sem ter uma contra-argumentação, sem ter um raciocínio, teve que se escorar na mesquinhez dos seus títulos, que ele disse, Otone, que era formado em Harvard, mas já foi desmentido isso daí. Para os diretores da escola Avenues, uma dica, ao invés de mandar carta para os pais falando que o aluno foi desrespeitoso, o que é uma mentira absoluta e vocês sabem disso, fico aqui à disposição para palestrar nessa escola, para contrapor Sônia Guajajara e dizer que o mundo de verdade existe, para longe dessa ótica desse professor que, na minha visão, me coloca à disposição para dar uma palestra mostrando o outro lado dessa história e dizer que os pais estão certos. A escola tem que demitir um professor desse, né? Que se utilizou do segredo da sala de aula, impondo a sua autoridade de professor para fazer uma lavagem cerebral criminosa naquelas crianças, que futuramente iriam contra os seus pais, que são empresários e fazendeiros. Fica aí o conselho para a escola, se ela quiser. Muito obrigado, Otone de Paula. Muito obrigado, presidente Coronel Crisóstomo.